E aí, pessoal, tá me ouvindo? Já te chamei, Beth. Tem que solicitar para participar. Ó, o Lucas já tá presente, tá ouvindo bem? Olá, Olá, boa meu noite a amigo todos Igor. e a todas. Como Anderson, estamos? nos produzimos para esse momento Covid, nesse momento, Igor, né? Tá vendo? Até Para catei uma camisa participar, social perdida lá no armário. Pô, mas dá uma projetada aí da camisa social para a gente ver também, pô. Pô, A gente então. tá gastando, a gente não tá, não se arruma para nada em casa, né, Pô, pô? então, tem que Não tinha gastar, né? oportunidade de se arrumar, tem que gastar um Gastar pouco esse arrumação, momento. pô. Boa, amigo, boa. Então, estamos começando. Que horas são? Que hora a gente começou? Porque a gente tem que fazer a live em 1 hora. São 8h03. Então, vamos anotar aqui. Ah, são 8h03. Yeah. A gente começou 8 horas em ponto. Acho que foi quando eu te vi. Então, a gente vai levando com o Lucas até. Vamos tentar dar o maior destaque possível para o nosso colega Lucas, Claro. né, para falar até as 9 horas, né? A gente tem que prestar atenção. Igor, Quê? a conexão ativa, ela é. Acho que a conexão tá ruim. Você não tá me vendo? Ó, agora você voltou. Pessoal que tá assistindo a gente aí, tá ouvindo bem ou não? Agora você voltou, mas você voltou um pouco pixelado, eu acho. Não, com certeza. E tá cortando a conexão. Tá alternando. Tá com uma alternância de qualidade a sua. Vamos tentar Você tá melhorar aqui. perto do roteador? Sim. Ah. Ok. Então. Ah, bom. Não sei. Ah. Tá vendo, tá alternando. Acho Pessoal que. que tá escutando a gente. Ah, só estão escutando a Beth, Lucas? A mim não. Agora a gente tá te ouvindo. Agora tá vendo. Agora você voltou. Eu acho que a sua rede tá alternando um pouco. Sim. É, agora ela vai ficar mais estável. Qualquer coisa, se você precisar de mim, grita. Tá bom. Beleza. Tá? Então, faça as honras da Tá. casa, Beth. Apresenta o nosso espaço. Né? Não deixa de ser um espaço virtual. Sim. Foi um momento que a gente teve de pensar, né, coisas para fazer junto nesse tempo de Covid-19, que cada um está na sua casa inventando a sua interação com as pessoas e com a vida, né? Então Sim. a gente pensou em organizar essa live, um convite a reflexão, um convite à reflexão, que é uma live totalmente doméstica, né? Que surge de Sim. dois amigos conversando. Que a primeira arte de todos os cartazes é a arte do seu pai, o nome foi minha mãe que deu. Eles têm essa proposta caseira de. E que vira uma live agora. Agora vamos apresentar essa institucionalidade. Tem E um que vira caráter uma live agora. afetivo, mas Tem um caráter afetivo. Mas tem também a institucionalidade agora, né? tem, claro. Então, agora a gente é uma LAESP Live, então a gente tem um grupo de pesquisa, né? A gente particularmente, eu faço parte desse grupo, que é o Laboratório de Estudos sobre Conflito, Cidadania e Segurança Pública, LAESP, da Universidade Federal Fluminense. Então, a ideia desse grupo é de dar visibilidade a aos pesquisadores associados aos nossos grupos de pesquisa. Então, o Igor também tem o grupo de pesquisa dele, eu tenho meu grupo de pesquisa, eles são muito próximos, né? Muito próximos, discutem coisas muito próximas, são pessoalmente muito próximos, e a gente está aqui para divulgar o trabalho dos pesquisadores associados a esses grupos, né? E agora o LAESP Lives, né? Um convite à reflexão, que é um LAESP Live, uma das lives que o LAESP vai organizar, né? Pelo menos da nossa parte, né? Ele agora é parte do INEAC ao vivo, que também é um projeto que surge, né? Dentro do nosso grupo, do INEAC especificamente, que é o Instituto de Estudos Comparados em Administração de Conflitos,
e que é, na verdade, o grande guarda-chuva institucional que a gente mora, né? Então, agora a gente é parte do INEAC ao vivo, e esse projeto INEAC ao vivo, ele tem algumas lives de grupos de pesquisa hoje associado a eles, né? Então, a gente tem, na terça-feira, a gente tem a Isabel Nunes e o NEPSI organizando para a sua ciência. Na quarta-feira, a gente tem a Yolanda e a Uli envolvidas com o NUFEP, né, com o Antropopapo. E a gente agora, um convite à reflexão, é a live do LAESP e do PIGE, que o Igor vai apresentar, que vai acontecer agora às quintas-feiras, às 20 horas. Então, é isso, de institucionalidade é isso, só falar para o pessoal, né, valorizar nossas redes lá, visitar a nossa rede, a gente está no Instagram, vocês estão no Instagram, que então vocês sabem disso, mas a gente também está no YouTube, a gente também está no Facebook, a gente está por aí, procura aí INEAC, INCT, INEAC, UF, somos nós, estaremos lá dentro, ligados a esse grupo. Bom, Igor, fala aí de você, vou passando a bola para você agora, você que trouxe o convidado dessa edição. Isso, Vamos lá. com muita honra, né? Primeiro, assim, dizer, explicar o que é esse negócio na INEAC, você falou, esse grande guarda-chuva, é a nossa rede, né? É como nós, como grupos de pesquisa, nos conectamos, né? Nós, todos os grupos de pesquisa, nos conectamos nessa rede, que é esse NCT INEAC, e eu, particularmente, sou vinculado ao NUPIG, que é o Núcleo de Estudos em Práticas e Instituições Jurídicas, que é vinculado à Faculdade de Direito da UF, coordenado pelo professor Ronaldo Lobão e também pelo professor Roberto Fragale. Lobão, coraçãozinho, amamos. E eu, para quem não me conhece, sou mestre em Sociologia e Direito pela UF, e nesse momento eu sou professor substituto do Departamento de Segurança Pública da UF também. E o nosso convidado de hoje, a quem eu apresento assim com muita felicidade, porque além de ser um pesquisador que eu admiro muito, é um grande amigo, um amigo assim de vida mesmo. É o Lucas Cravo de Oliveira, que é mestre pela UNB, pelo programa de Direito da UNB. E ele veio aqui para poder falar um pouco sobre a pesquisa dele, que trabalha nessa interface entre o direito e a antropologia, com direitos culturais, que a gente vai conhecer melhor daqui a pouquinho. Mas eu queria, Beth, aproveitar a oportunidade que você ainda está aqui com a gente online e pedir para você deixar uma pergunta para o Lucas, fazer uma provocação já para, né, aproveitar o espaço que você está aqui e depois a gente seguir com o Lucas. Sim, obrigada, amigo. Sim, quero deixar uma provocação para o Lucas, assim, uma inquietação, né? Porque eu estou tendo a oportunidade, assim, a sanidade mental e a oportunidade material de estar desenvolvendo, continuar desenvolvendo minhas pesquisas online. Então, entrevistando gente, voltando a pensar, sabe, não dá para parar, né? A gente não consegue ficar parado sem pesquisar, sem fazer o que a gente gosta mais, que é isso aí. Então, eu estou retomando meu campo nesse momento. E que foi comparado à África do Sul e Brasil. Então, eu estou voltando a entrar em contato com interlocutores e estou muito, como a gente tem compartilhado muito, interessada sobre a instauração dessa ordem sanitária do Covid e principalmente a questão do enforcement, ou a fiscalização dessa ordem sanitária e os conflitos em torno disso, né? Então, eu estou tendo a oportunidade de voltar à minha pesquisa e uma das perguntas que eu refaço à minha pesquisa. Nesse momento, o que tem a ver com o contexto em que essas perguntas são refeitas nesse momento, é essa questão dos consensos, né? Essa questão que o Lucas vai trazer. Porque é como se estivesse vivendo uma crise, como uma crise dos coletivizadores sociais, assim, uma crise, uma crença, uma descrença global nos sistemas peritos da sociedade, nas coisas dessas grandes narrativas de Estado. Né, de ideologia, né, crise das ideologias, ok, mas hoje em dia, tipo assim, quando o diário oficial vira fake news, você perde a referência exatamente do que é verdade, mentira, tudo pode. Então, assim, e como as pessoas, assim, como é possível que as pessoas tenham a perspectiva de que, por exemplo, o Covid não existe? O Covid não existe. Tem gente que, né, de várias pessoas que trabalham, inclusive, em hospital, muitas vezes. Mas diz, não, nunca deu um positivo aqui, então, portanto, não existe. É como se a experiência pessoal ou qualquer teoria da conspiração de uma live de fundo de porão, assim, que você faça, tipo, tem mais legitimidade frente às pessoas do que o discurso oficial, por exemplo. Do tipo assim, essa coisa de, não, tem 5 mil pessoas morrendo de Covid. Você fala, porra, mas eu não vi ninguém morrer de Covid, é quase que, né?
Eu não vi ninguém morrer de Covid. Então, você não crê nisso, você não compra isso. E você, é possível duvidar disso, então, desse impacto. Mas eu gostaria de propor isso não como uma forma de absurdizar o que essas pessoas pensam, mas uma reflexão. Eu queria que o Lucas pensasse sobre a sociedade em que isso é possível, tipo assim, que isso cola, entendeu? Por que que isso cola, eu acho? Qual é o ambiente social, institucional, político em que essa outra realidade é possível? Entendeu? Eu acho que isso tem muito a ver com essa formação de uma crise dos modelos de formação de consenso social, alguma coisa nesse sentido. E com certeza, isso, na minha perspectiva, né, isso é o que eu penso nesse momento, com disseminação de fake news, esse tipo e entranhamento disso na política. Então, eu acho que isso, eu ainda não consegui olhar para isso e delinear isso claramente e como é que isso afeta o meu interesse de pesquisa. Mas eu sinto que isso é uma questão que deve ser abordada de uma forma menos, assim, tudo bem, os caras são flat earthers da teoria da conspiração do porão, mas não ignorar isso, não jogar isso fora, assim, chamar. A gente chama algumas pessoas, né, chamam de bovinos, dizem bovinização e de os bovinos. Tá, é engraçado, a gente zoa, e em algum momento a gente já fez essa piada, em algum momento, com certeza. Mas a gente, enquanto pesquisador, eu acho que a gente tem que se fazer a pergunta de que sociedade, em que sociedade é possível que isso colhe, né? E quais são os efeitos disso? Eu acho que são devastadores, assim, pelo que eu tenho visto, assim, principalmente nas periferias, que é a minha área. Que é meu foco de interesse, eu vejo que essa confusão, ela tem gerado muita muita desinformação, um estado um pouco confuso de referência. Então, uma baixa adesão que acaba sendo colocada na conta de uma quase selvageria das pessoas, uma inaptidão em seguir a ordem, né? E quando que, na verdade, é uma crise, uma desinstitucionalização das pessoas, que é um processo, né? E que depois as pessoas vão buscar a culpa nessas pessoas, entendeu? Isso tem muito, tá muito ligado, isso é o meu interesse de pesquisa. Eu queria ouvir do Lucas essa coisa, uma perspectiva desse consenso que ele pesquisa, mais orgânica, pensando essa questão covídica para mim, né? Claro. Mas enfim, falei a beça, eu sei que falei para caramba, mas nosso convidado ainda tem 45 minutos para falar, Show. então É, não vem tudo. eu fiquei pensando quando você falava, antes de chamar o Lucas, que chegou ao ponto do William Bonner precisar falar isso no Jornal Nacional, né? Assim, falar isso explicitamente. Tipo, você só vai entender e acreditar que isso está acontecendo quando morrer alguém do seu lado, né? Tipo, é o cúmulo do Sim, cúmulo. sim, Você sim. precisa, é o complexo de São Tomé, né? Tipo, tem que morrer a pessoa cair do seu lado para você acreditar que o negócio está acontecendo. Mas, enfim. Mas aí a gente segue nesse debate com o Lucas daqui a pouco. Vou chamar ele aqui, tá bom? Obrigada, querido. Bom programa para vocês. Eu estou aqui nos comentários, tá bom? Beleza, tamo junto. Beijo. Beijo. Tchau, tchau. Vou chamar o Lucas, gente. Lucas, cadê você? Só um minuto. Consegue solicitar aí, Lucas, para entrar? Aí, pronto. Chega junto, maninho. Então, gente, quanto o. Opa, não tá dando certo o convite para ele. Já convidei. Eu acho que é porque você tá no computador, Lucas. Tenta entrar pelo celular. Porque tá me dizendo aqui que você não pode participar. Então, acho que é por isso. Tá aparecendo a mensagem aqui para mim que você não pode participar. Enquanto o Lucas se adapta lá para entrar pelo celular, né? A gente quer ouvir mesmo é o Lucas falando. Eu vou fazendo assim, uma introdução do que a gente pretende discutir, assim, né? Por que a gente convidou o Lucas para falar, né? pode ser censura, pode ser. Renan está comentando aqui que pode ser censura.
A gente, quando a gente pensou nessa discussão, a gente estava pensando no quê? A gente vem falando há muito tempo da questão da polarização, de como que essa polarização supostamente atrapalha, a gente a, enfim, a fazer proposições políticas e construir um projeto de sociedade que, sei lá, contempla diversos interesses e tudo mais. Era aí que acho que agora o Lucas conseguiu. Vamos ver. Aguardando o Lucas Cravo. Oi. Oi, você tá me vendo? Tá me ouvindo bem, amigo? Tô te vendo. Te vendo e te ouço. Você me ouve bem? Eu te ouço bem, mas não te vejo. Tá travando a imagem. Eita. É. E vocês estão vendo o Lucas ou só eu que não tô vendo ele? Fala aí, galera. Beth, Renan, vocês estão ouvindo? Estão vendo o Lucas? Como é que tá? Isabel chegou. Eu. Não estão vendo o Lucas, né? Eita. Maninho, tenta entrar e sair de novo. Aí, entrou. Agora eu tô te vendo. Tá vendo? Foi. Agora eu tô. Isso. Vamos ver se o pessoal tá te vendo também. Ele entrou Não, aqui tá. pra mim, gente, pra vocês. Acho que ainda não, pelo menos. Não, as pessoas não. Você tá perto do roteador? Tô. Aí, ó, o Tô Renan perto falou do aí, acho que você entrou. Entrou, Adriano falou. Entrou. lado. Tá Tá bom. embaçado, você tá Então. embaçado. Eu tinha. Pois é, então, embaçado. Infelizmente, eu não sei se eu vou conseguir resolver, porque é a câmera do telefone que quebrou. Eu estava É. tentando entrar pelo computador. Então, pois é, o problema é que o embaçado está por dentro do vidro. Vai ser impossível. E aí, eu tinha tentado entrar pelo computador para resolver isso pela câmera do computador, mas pelo computador o convite não aparece para mim. Pois é, eu acho que você tem que baixar o aplicativo do Instagram para poder ele funcionar para fazer a live no computador, entendeu? Tem que ser no aplicativo, no site ele não funciona. Renan, Pois uma imagem espiritual. Palpita aí, Raíza, é para palpitar mesmo. Vamos seguir então assim, é. Lucas? Vamos, vamos. Bem, primeiramente, muito bem-vindo, meu amigo. É muito bom estar aqui com você. Uma oportunidade ótima, única a gente poder conversar assim. Na verdade, assim, a gente tem conversas como essa, né, com alguma regularidade, mas é uma oportunidade, a gente poder compartilhar isso com o restante do pessoal, né? E aí eu queria, em primeiro lugar, te agradecer muito por ter aceitado o convite, por ter se disposto a vir aqui falar sobre o seu trabalho. E, enfim, queria que você falasse aí, se apresentasse para o pessoal. Claro. Primeiro eu agradeço o convite, né, por você, pela Beth, enfim, a gente já é companheiro de pesquisa há muito tempo, né? E enfim, agradeço pela oportunidade de estar conversando um pouco sobre o que a gente faz, né? De maneira um pouco ampliada agora, né? E é bem como você disse. E acho interessante o início da fala de vocês, quando vocês disseram que a ideia era fazer uma conversa caseira, porque de certa forma é o que a gente faz há muitos anos, né? E acho que a gente acaba reproduzindo esse estilo, inclusive nos grupos de pesquisa por onde a gente passa, pelos Sim, seminários por verdade. onde a gente passa, né? Vi que a professora Isabel está presente, o professor Lenin também. Tive discutindo essa pesquisa em GTs que os dois professores organizaram em 2018 e 2019, e me senti bastante à vontade nos espaços propiciados por eles. Talvez esse seja um recorte do ENIAC. Como vocês apresentaram no início, né? Fiz graduação em Direito na Universidade Federal Fluminense, no campus de Macaé. Me formei agora recentemente no mestrado em Direito na Universidade de Brasília. Faço parte do grupo de pesquisa do NUPID, né, do núcleo de. Cara, eu nunca sei o nome, lembro o nome inteiro. Mas De núcleo de. pesquisa em instituições e práticas jurídicas. Pronto, isso. E do grupo Percursos, Narrativas e Fragmentos, que é um grupo de história do direito e história constitucional aqui da Universidade de Brasília, coordenado pelo professor Cristiano Paixão. Eu fui orientado no mestrado pelo professor Douglas Pinheiro e co-orientado pelo professor Ronaldo Lobão, que também acompanhou a pesquisa. É isso, acho que esse é um pouquinho de quem sou eu. Hoje eu trabalho na Defensoria Pública da União, assessorando a Secretaria-Geral de Articulação Institucional da DPU, que é o setor da defensoria que trabalha faz a coordenação de todas as pastas de direitos humanos da DPU
E faz articulação com as outras instituições, Poder Judiciário, Poder Legislativo, Sociedade Civil. Hoje eu trabalho lá assessorando o doutor Renan Vinícius Sotomayor. Está aqui conosco, né? Tá Sim. contemplando a gente com a audiência dele. Sim, que está aqui com a gente. É. Então, Lucas, Bom, isso é um pouquinho para de quem falar sou bem. eu. Oi? Sim? Sim, continua. Travou? Não? E aí falar um pouquinho sobre o caso que eu estudei. Eu estudei um Lucas, acordo extrajudicial. só um minuto. Deixa eu fazer uma localização da nossa discussão aqui, só para te deixar mais à vontade também. É porque a Beth começou com uma provocação muito interessante, né, mas que também é muito ampla. E, e aí, nesse sentido, eu acho que é importante a gente esclarecer entre a gente e para o nosso público, né, pessoal que tá agraciando a gente aqui com a presença, que assim, a ideia dessa live do Com Covid a Reflexão não é produzir uma interpretação sociológica definitiva, mesmo porque nenhuma é, né? É sobre o Sim. contexto político e tudo mais. É muito mais uma proposta a gente poder levar essas nossas conversas, que evidentemente sempre partem das nossas pesquisas, das nossas experiências profissionais e acadêmicas, e pensar como que elas podem ajudar a gente a pensar o contexto que a gente está vivendo, que é um contexto crítico, né? Que a Claro. gente está carente, né, de referências para poder pensar esse contexto. Então, eu acho que esse movimento que todos estamos fazendo é um movimento nesse sentido. Então, assim, queria te deixar muito à vontade para falar da sua pesquisa, falar o que você estudou, falar, né, o que você acha que é importante destacar, e depois a gente tentar pensar essas questões, assim, o que que eu vou poder te dizer, o que que eu acho que a sua pesquisa permite que a gente abra uma janelinha de pensamento para interpretar o contexto, interpretar o que está acontecendo, e a gente vai trocando essa ideia. Claro, claro. Então, acho que eu vou até mudar um pouco a minha fala, né? Eu vou começar, de certa forma, dando um pouco de spoiler do que eu acho que, a partir da provocação da Beth, eu acho que a gente está num período de carência de produção de consenso, né? Sim. E não sei se a minha pesquisa, em alguma medida, se ela sinaliza para um cenário mais otimista, eu não acho que é o caso. Até porque eu fiz um estudo de caso, né? E a partir do Claro. estudo de caso, acho que prospecções genéricas, elas correm o risco de acabarem se tornando profecias, e profecia na Sim. ciência. Claro. Mas aí a gente retorna a isso, acho que mais para o fim, né? Vou explicar um pouquinho da pesquisa, para as Por pessoas favor. se situarem. Eu fiz um estudo de caso sobre uma indenização, um acordo extrajudicial que previa uma indenização por danos espirituais. Um acordo extrajudicial, ele é um acordo que ele é feito fora das cortes, fora dos tribunais. Ele não tem interferência do Poder Judiciário. A despeito dele vir a ter interferência de outras instituições do sistema de justiça, como foi o caso, né? Advogados, Ministério Público, nesse caso, Ministério Público Federal. Esse acordo, ele vem por conta do acidente da Gol 1907, que foi aquele acidente que aconteceu em setembro de 2006, junto com o Jato Legacy, né? Eram duas aeronaves, estava no espaço aéreo brasileiro. Elas se chocaram. E o avião da Gol, o Jato Legacy, conseguiu pousar na Serra do Cachimbo, no Pará. O avião da Gol caiu na terra indígena Capotearina, que é uma terra indígena de usufruto majoritário do povo Mimbeguqui Kayapó. Esse avião caiu numa zona de floresta. E ele nunca foi retirado. Os destroços permanecem lá até hoje, inclusive. Os indígenas, os Kayapó, foram os primeiros a chegar por terra lá, a posteira tinha chegado antes, né? Mas eles ajudaram no reconhecimento de corpos, nos resgates, né? E passados 3 anos, em 2010, os Kayapó mobilizaram a Gol pedindo que a Gol retirasse o troço do avião. A Gol sinalizou dizendo que não retiraria. Então, passados mais alguns anos, em 2013, os Kayapó mobilizaram o Ministério Público Federal pedindo que a Gol retirasse os troços do avião. Na cosmologia Kayapó, quando você tem um grande derramamento de sangue numa área, naquele espaço, tem um Mecarão Mirumpá, que seria próximo do português, para a gente, a ideia de uma cidade dos espíritos, ou uma casa dos espíritos, uma coisa assim. E, tá me vendo? Top. E aí, por conta disso, esse espaço, ele fica interditado para os campos, porque a vida não humana passa. Para mim, está tendo eco também. Será Para que mim voltou o não, fone? para mim tá bom. É, se botar o fone fica melhor a transmissão do som, Lucas. Peraí. Sim?
Pronto, sempre a infraestrutura, né? Sim, melhorou. Pois é. Pra mim já tava tranquilo, mas melhorou. Tá. O pessoal pode dar o feedback aí pra gente se melhorou pra eles também. Desafio de ajeitar aqui o telefone. Pronto. Bom, então é isso, assim. Aquele espaço se torna uma Mecarão em Urucuá, os... Ainda tá com eco? Não, o Hunt falou que tá melhor com fone. Ah, tá. Então, quando aquele espaço torna Mecarão em Urucuá, os Kayapó ficam interditados de utilizar aquele espaço, né? Porque ali passa a ser habitado pela vida não humana, né? A vida de pessoas que já não estariam mais aqui. Mas a vida não encarnada, por assim dizer, né? Não, que sim, não, tá, não é material, né? Uma vida não material. Isso. Eu não uso esse termo da vida não encarnada, encarnada, porque ela não aparece no meu trabalho de campo. Então, eu tento evitar um pouco isso. Mas ajuda a entender, acho que a ideia do encarnado ou do não encarnado. Enfim, esse espaço fica interditado. E aí eles pedem, esse espaço fica interditado o Kwaikuch. Seria quanto houver memória daquilo, né? Claro. O que para eles pode vir a se tornar o para sempre. E aí isso faz com que a gente entenda, inclusive, a necessidade de que aqueles destroços sejam retirados. Porque enquanto houver destroços, aqueles destroços estão carregados de historicidade e vai haver memória daquilo. Então aquele espaço continua interditado. Isso ajuda a entender o porquê do pleito de que aqueles destroços sejam retirados. Claro. Quando chega essa representação para o Ministério Público Federal, os primeiros procuradores da República que assumem o caso não encaminham, não fazem grandes movimentações no processo, até que um procurador chamado Wilson Assis assume a Procuradoria da República de Barra do Garças, que é o local responsável, né, pela Capotearina, que está no Mato Grosso. E aí ele mobiliza os atores, os diferentes atores, né, envolvidos nesse conflito para dialogarem. Então, ele chama os Kayapó para conversar, ele chama o advogado da Gol para conversar. E aí o advogado da Gol explica que, de fato, eles não retirariam os destroços de lá, porque seria muito caro, muito custoso. E custoso não só para financeiramente, mas também custoso do ponto de vista ambiental, inclusive. Retirar os destroços traria mais danos do que simplesmente deixar os destroços lá. E aí o Wilson apresenta para a Gol, falando, compreendo, mas ao mesmo tempo existe uma demanda deles de aquele espaço de que seja retirado, por conta de razões culturais. E aí eles começam, eles startam a partir disso, uma mesa de negociação que durou 4 anos, até culminar em março de 2017 no acordo pelos danos espirituais, onde eles passam a tentar sincronizar expectativas constantemente. Assim. Várias reuniões foram feitas, né, individualmente, entre o Wilson e os advogados, entre o Wilson e os Kayapó, e entre o Wilson, os advogados e os Kayapó. Eles chegam aí até a Capotearina, vêm a Brasília, na Sexta Câmara, enfim, uma série de reuniões que não daria tempo de explicar aqui agora. Mas no final das contas, fica evidente para eles, né, que seria muito custoso a retirada dos destroços. E aí os Kayapó então pedem uma indenização no local disso, no lugar, né, ao invés de retirar os destroços. E aí é onde eles passam a tentar entender que tipo de indenização seria essa. Se isso seria uma indenização por dano moral clássica do direito civil, ou se isso era uma indenização que ela é revestida de um caráter diferenciado, né? E mesmo no direito civil, você tem determinadas indenizações que elas escapam um pouco do dano moral clássico, né, como dano estético ou outras que vão aparecendo em determinadas decisões, né? Nesse caso, nem se trata de uma decisão, porque, mais uma vez, é um acordo feito completamente fora das cortes. E a gramática desse acordo, inclusive, ela é discutida e disputada constantemente. Na mídia, ela aparece como danos espirituais, isso foi objeto de uma reportagem do Fantástico. Ao longo do processo, enfim, foi startado um inquérito civil público, e aí eu estou chamando isso de processo, embora não seja um processo judicial. E ao longo desse processo é discutido constantemente essa categoria, se ela, ora ela aparece como dano espiritual, ora ela aparece como dano cultural, ora ela aparece como dano sociocultural, a depender dos atores que estão envolvidos, seja ali dentro no laudo pericial produzido pelo antropólogo aparece uma nomenclatura, e no fim das contas eles acabam no acordo, fecham na nomenclatura de dano cultural. O que importa, mas, né, acho que é mais importante do que isso, nesse caso especificamente, a despeito do nome, mas é tentar compreender o esforço que essas instituições fizeram de se compreenderem. São universos cognitivos muito distintos, né? Eu ouvi no trabalho de campo, junto com
o Wilson Assis, ele disse uma frase, quando ele começou a me contar do caso, ele falava assim: quando você é branco e um índio fala para você sobre dano espiritual, é como se estivesse entrando uma broca na sua orelha, no seu ouvido. Olha isso só. marcou muito quando ele falou isso, porque, de fato, e o Wilson é um sujeito que ele está muito aberto, muito interessado, ele faz um esforço, né, acho que de alteridade, um esforço de empatia, de compreender o que esse universo distinto está tentando dizer para ele. E há vários atores no sistema de justiça que não estão dispostos a isso, assim. Ou porque, de fato, não estão dispostos, ou porque muitas vezes não dá tempo de fazer isso, né? Mais uma vez, assim, você leva esse caso, foram 4 anos de reuniões e negociação intensa para culminar no acordo de um conflito. Levando em consideração, né, a quantidade de demandas que aparecem nas instituições de justiça, é inimaginável que algo dessa maneira venha acontecer de maneira massiva. Então, o que eu acho que a peculiaridade desse caso, que ajuda a talvez imaginar outras soluções para conflitos semelhantes, outros conflitos, inclusive socioambientais, de grande escala, que não envolvam somente indígenas, mas que vão envolver vários outros povos e comunidades tradicionais, quilombolas, ribeirinhos, né, jazeiros, pescadores, é pensar o esforço que eles fizeram para tentar colocar esses dois universos em diálogo e, eventualmente, traçar uma síntese. Nesse caso, um consenso foi produzido. Mas aí, já puxando um pouco até para a provocação que a Beth coloca, eu acho que não existe nenhuma garantia, inclusive, de que esses consensos sejam reproduzidos, né? A minha dissertação, acho que ela não aponta para uma repetição padronizada que, eventualmente, poderia ter se desdobrar a partir disso, né? Mas ela aponta para uma possibilidade. Acho que antes disso, ela aponta para uma possibilidade, né? Na conclusão da dissertação, falo sobre a imaginação sociológica e eu acho que é um pouco do que está colocado em relação a esse caso. Ele permite que a gente consiga vislumbrar determinadas soluções que elas não estão dadas pelo sistema de justiça. Acho que essa é a inovação que ela tem para trazer. Eu não sei como a gente está de tempo, mas eu acho que eu já falei demais. Não, você quer falar mais alguma coisa? A gente tá tem mais ou menos meia hora, mas você pode falar à vontade. Na síntese do caso, acho que passa um pouco por isso. Se quiser abrir para as provocações, a gente já pode fazer. Sim, enfim, até aproveitar a sua fala para deixar à vontade para o pessoal se quiser fazer alguma pergunta, né? Se quiser Claro. provocar a gente em algum sentido para a gente poder conversar também, sempre ajuda, né? A intervenção sempre ajuda a gente a conversar. Mas vou começar de trás para frente, Lucas. Eu acho assim, as primeiras coisas que me vêm à cabeça, as primeiras reflexões que me vêm à cabeça, né, sobre o seu trabalho são duas reflexões que podem parecer contraditórias, mas do meu ponto de vista não são. Que é, primeiro, a singularidade do caso ajuda a gente a reforçar a compreensão que as pesquisas que a gente conhece vem construindo sobre como funciona o judiciário. O fato dela ser tão singular, na verdade, reforça o sistema de justiça que a gente conhece, que é um sistema de justiça baseado na lógica do contraditório, que é inquisitorial, que produz verdades verticalizadas, né? Enfim, o INEAC tem uma gama diversa de pesquisas sobre isso, né? Enfim, inclusive as pesquisas de doutorado do Kant, que é o diretor do INCT. Então, eu acho que a singularidade da sua pesquisa aponta para uma, né, mais uma maneira da gente confirmar, entre aspas, da gente perceber essa característica do nosso sistema de justiça. E aí até eu vou aproveitar a intervenção do Lênin e da Beth, porque é isso, no fundo a gente está lidando com essa categoria que o Lênin acabou de falar aqui, que é conflito intratável, né? O Lobão gosta de trabalhar bastante com essa categoria, foi nosso orientador, né? Que é a ideia de um conflito em que as pessoas têm uma significação sobre o objeto diferente. E quando as duas partes estão em conflito, né? Porque é aquele exemplo jardim de infância, que a gente sempre brinca. Se eu tenho uma caneta e você diz que a caneta é sua, eu digo que a caneta é minha, a gente está fazendo uma discussão sobre a propriedade da caneta, a gente está Mas fazendo significando o crime. objeto da disputa do mesmo jeito. A discussão está entre de quem é, mas a gente concorda que isso é uma caneta e concorda sobre o que a gente está discutindo. Agora, nesse caso que você, né, estudou e em outros casos que a gente conhece lá no NUPIS também que a gente trabalha, o que acontece é que as partes do conflito entendem o objeto de disputa de maneiras diferentes. E isso Sim. implica em ter que reconstruir os seus horizontes de sentido, né? Que é o que você, é o exemplo que você deu do procurador federal, né? Foi procurador federal, procurador da República. É perfeito, né? Tipo, é uma broca entrando na minha cabeça. Tipo, o que que isso significa, né? E aí, fazendo um gancho, eu acho que aonde mora o consenso
nesse caso, puxando até para o título da chamada, eu acho que o consenso mora na predisposição conjunta, recíproca, de se abrirem cognitivamente, de fazer o esforço de compreender o que esse outro universo tem a dizer. Porque se uma das partes não faz esse esforço, o que, de certa forma, eu acho que é muito característico do sistema de justiça brasileiro, até por conta de ser inspirado, né? Ou, não sei se ele é inspirado ou se a lógica do contraditório é uma consequência dele, mas enfim, por conta dessa característica, a dificuldade de produção de consenso é absurda, né? Porque necessariamente está posto que aquilo é um conflito, está posto que uma parte precisa estar certa, outra precisa estar errada, uma precisa ganhar, outra precisa perder, né? E, bom, também eu acho que é isso, assim, não tem nenhuma garantia de que um modelo de administração de conflito fora das cortes e buscando consensos necessariamente seja um modelo bom, né? Tem um texto da Laura Nader dos anos 90, que é muito bom, né, sobre a mania coerciva, e a Laura se dedica, né, a estudar a ideologia da harmonia, e é muito interessante quando ela coloca, ela faz o comparativo de que na administração de conflito fora das cortes, muitas vezes as partes colocadas em vulnerabilidade, aquilo ali, a vulnerabilidade delas é acentuada. E aí, aqui no Brasil, a gente tem um exemplo de um conflito onde isso fica muito marcado, evidente, que é o desastre do Rio Doce. Sim, Para o desastre do Rio Brumadinho. Doce, foi Brumadinho também. Brumadinho, eu Sim, acho que anterior. já se tentou, inclusive, acho que antecipar os problemas do sistema de administração de conflito do Rio Doce. Sim. E é um acúmulo de experiência, né? Enfim. E nesse sentido, já fazendo gancho, inclusive, para pensar o que eu acho que, de certa forma, a pesquisa ajuda a colaborar num acúmulo de experiência. Como, de certa forma, o Rio Doce foi para Brumadinho também, né? Claro que eu não estou comparando isso em relação do trabalho com esses dois eventos. Mas, durante a pesquisa, eu trabalhava como voluntário na Defensoria Pública da União e acompanhava o desastre do Rio Doce. E ali fica muito, muito, muito patente como a criação da Fundação Renova, ela acaba servindo muitas vezes como um amortecedor de demandas daqueles povos e comunidades que foram atingidos pelo desastre do Rio Doce, que é um desastre sem precedente no globo, né? E como, de certa forma, ela está colocada ali não como um ator institucional pensado a solucionar um conflito, enfim, procurar a produção do consenso, mas há um esvaziamento de direitos que é colocado ali dentro. É, E funciona a como Laura um Nader fala. anteparo, né? Um anteparo de chegar ao judiciário, né? Como anteparo. É muito curioso, enfim, né, fazer a leitura do caso, sobretudo a partir das lentes da Laura Nader, porque quando ela olha para. Ah, o Renan pediu para explicar o que é a Renova. A Renova, ela é uma Boa. fundação que ela foi criada pela BHP, pela Vale, pela Samarco, para poderem, para, enfim, pensar o modelo de reparação dos atingidos. E aí ela tem um capital multibilionário para isso. Só que acaba que muitas vezes ela funciona como uma instituição completamente biônica das empresas. E aí é curioso, quando você olha para a leitura da Laura Nader, quando ela está pensando isso, ela coloca que muitas vezes o que, quando você está fora das cortes, a possibilidade das empresas e dos grandes conglomerados econômicos deles virem a conseguir, a partir do seu próprio capital, mobilizar toda uma estrutura jurídica, uma estrutura do consenso, inclusive, um consenso muito negativo, porque ele é forçado, ele não é um consenso Claro. construído. Isso acaba colocando determinados setores, né, que foram atingidos ali a aceitarem acordos que seriam esvaziadores de direitos, né? Ela faz Sim, uma aposta contrária, que é um pouco no judiciário, que aí eu não sei se faz algum sentido nos Estados Unidos, mas para a gente não faz nenhum sentido, levando em consideração que a gente também não tem uma grande expectativa em relação ao que o judiciário pode ser colocado, né? Enfim, acho que as pesquisas do INEAC também, quando elas apontam a singularidade de cada vara dentro de uma mesma comarca. E aí, enfim, dialogando bastante com a Bárbara Lupetti, na tese doutoral dela, em que ela faz uma análise de várias cíveis no Rio de Janeiro, e aí percebe assim, não existe um padrão, não existe uma lógica, não existe lei, né? Isso não é um limitador cognitivo no momento de se tomar uma determinada decisão, ou é, mas é muito, muito sutil, uma moldura muito Eu frágil. diria que é só mais um constrangimento entre tantos outros, e sequer o mais importante, eu diria isso. Pois é, É um constrangimento dentre muitos outros e que pode ser flexibilizado, como vários outros constrangimentos também podem ser flexibilizados. pois é. Pois é.
Pois é. Mas aí, no sentido, voltando, retornando um pouco para a coisa da imaginação sociológica, que eu acho que, de certa forma, esses casos colocam para a gente, acumulam, né? Rio Doce, por exemplo, acumulou para Brumadinho, de que um sistema de administração de conflito na criação de uma fundação não seria uma boa estratégia para pensar esse processo de reparatórios? É que muitas vezes, quando você está colocado diante de um conflito como esse, as pessoas estão tentando explicar o que elas sentiram, e às vezes elas inclusive têm dificuldade de traduzir aquilo em termos jurídicos, né? Os Kayapó, quando eles procuram o Ministério Público Federal, eles não pedem uma indenização por danos espirituais, eles pedem uma indenização por danos ambientais, porque essa era a gramática que eles conheciam. A gramática do que poderia ser indenizável. Então, para eles, nem sequer existiria a possibilidade de falar num dano espiritual. Essa é uma construção que é feita na empiria. E aí, talvez, por isso, a grande importância das pesquisas empíricas, né? Não só das pesquisas empíricas, mas das saídas de gabinete, inclusive dos operadores do sistema de justiça, né? Que eles tentem se aproximar o mais próximo possível das realidades sobre as quais eles estão julgando. Claro. Lucas, a Raíza está te perguntando aqui. Perguntou se durante esses 4 anos de negociação, os Kayapó foram encarados dessa forma, com alguma vulnerabilidade intensificada. A Raíza de Barros, nossa amiga lá de Macaé. Essa era um pouco. É curioso, né? Que a pesquisa empírica a gente entra, a gente nunca sabe. A gente acha que entra de um jeito e não tem a menor ideia de como é que vai sair, né? E eu tinha uma expectativa de que, antes, né, de começar a fazer o trabalho empírico e tal, de que eles tinham sido colocados em fragilidade e tudo mais. Mas com todos os Kayapó que eu conversei, eu conversei com vários Kayapó. E todos eles colocavam que o conflito foi administrado da melhor maneira possível. Inclusive em relação a Gol. Muitos colocaram para mim que eles têm uma relação de amizade com o advogado. Então, eu acho que eles não foram colocados nesse caso de vulnerabilidade, né? Mas também é isso, é o que eu estava falando um pouquinho no início da minha fala. Eu não acho que isso seja garantia de que em outros casos semelhantes necessariamente seguiria o mesmo processo. Eu acho que o grande diferencial nesse caso foi a disposição dos atores institucionais que estavam colocados. Sobretudo a partir da fala dos meus interlocutores de campo. Claro, eu ia colocar isso. Tanto a partir do que você falou, quanto a partir do que eu li, né, porque eu li a sua dissertação, me parece que é um ponto fundamental, até nesse jogo de vulnerabilidades e superpotências, né, que envolve, né, é a disposição desse ator institucional, ou seja, ter o MPF ali como alguém que, de alguma forma, valida aquela demanda, né? No momento que o MPF chega para Gol e fala, olha, mas eles estão demandando isso. É o MPF falando isso de alguma forma, né? Na cultura jurídica que a gente tem, que é uma cultura, digamos assim, estadocêntrica, né? Ter um ente estatal ali validando essa demanda muda completamente de figura o jogo, entendeu? E um ente estatal, não só isso, mas um ente estatal que dispõe de dispositivos, ou melhor, que dispõe de instrumentos capazes de gerar constrangimentos para além de constrangimentos morais. Mas, de fato, constrangimentos com consequências jurídicas, né? Que é ação civil pública. Claro. Constantemente, o Wilson, em uma das nossas conversas, disse, ele falou, olha, em vários momentos, assim, ele dizia, né, que o caminho era da negociação, o diálogo, produção do consenso, mas ele constantemente dizia, olha, se isso aqui não dá pra frente, eu vou entrar com uma ação civil pública. Sim, aí a Raíza complementou aqui falando, porque eu penso ser algo muito interessante uma construção com uma empresa como a Gol durar 4 anos, isso é muito significativo, dado o tamanho e poder da Gol no mundo jurídico. Sim, aqui. É bastante significativo, né? Aí eu acho que tem outros elementos também que eles ganham, que eles tornam o caso singular e por isso tornam ele especial, que é o fato de você teve um acidente aéreo, 2 aviões se chocaram, assim. Eu era muito pequeno na época, mas eu me lembro das notícias de jornal falando que era mais provável você ganhar na Mega Sena do que um acidente aéreo acontecer dessa maneira. 2 aviões se chocarem, assim. Era uma coisa muito improvável. Então, claro. Acho que por conta disso acaba ganhando uma repercussão nacional e internacional gigante, né? Além disso, assim, o Brasil vinha, logo em seguida veio um outro acidente aéreo gravíssimo na história brasileira, né? Que foi o acidente da TAM em Congonhas. Então, isso tudo acaba pautando a mídia, né? E quando pauta a mídia, isso acaba gerando determinados constrangimentos, mesmo para uma empresa do porte da Gol. Claro. E aí, Lucas, o que eu estava pensando, quando eu falei, né, tem uma contradição, ao mesmo tempo que a singularidade do caso reforça esse conhecimento, né, que a gente tem sobre o sistema de justiça, ao mesmo tempo eu acho que também tem isso que você falou, que é o vislumbre de uma possibilidade, né? A gente trabalha muito no NUPIS com a ideia de tecnologias sociais, que, né, bem resumidamente para quem não conhece, é a ideia da gente
construir uma solução para um problema social que é identificado pelo próprio grupo social, e a solução também é construída com esse grupo social. Então, que é horizontal, que a participação entre os entes estatais ou a universidade e os grupos interlocutores, né? E aí, lá no NUPID a gente tem grupos interlocutores, tem pescadores como interlocutores, tem comunidades tradicionais como interlocutores, comunidades quilombolas como interlocutores. A minha pesquisa de dissertação, por exemplo, fala sobre uma construção com a comunidade do Morro do Palácio, uma favela aqui de Niterói, e a gente sempre trabalha com a tecnologia social nesse sentido de a gente conseguir construir uma solução em conjunto, e também que a gente não sejamos nós que identificamos o problema a ser resolvido, né? Que sejam eles próprios que digam, olha, isso aqui é um problema para a gente, e como que a gente pode fazer para trabalhar com isso? E eu acho que a sua dissertação aponta para isso, tem um vislumbre de possibilidade. Essa não é uma profecia no sentido de que isso vai passar a ser a regra e que vai passar a acontecer sempre, mas no sentido de, olha, temos possibilidades, temos por onde pensar, existe um precedente, por assim dizer, né? Existe um precedente. Na primeira reunião que eu participei do Rio Doce, do desastre do Rio Doce, houve a apresentação do programa de indenização mediada, que era um programa de indenização individual, sobretudo pensado para as relações individuais. E depois que a funcionária da Renova apresentou o programa, uma funcionária, uma servidora da FUNAI que estava presente, virou e falou assim, legal, mas esse PIN ele não dá conta das demandas coletivas dos Krenak, por exemplo. Como é que a gente vai indenizar a morte do Atum, a morte do Rio Doce? Como é que a gente vai conseguir indenizar ele? Esse PIN não dá conta disso. E aí um defensor público federal, acho que era João o nome dele, me lembro, do Espírito Santo, ele fez uma fala, ele estava pelo Skype, ele fez uma fala na hora sobre danos espirituais. E as pessoas na hora riram, falaram, pô, João, tá viajando, assim, mesmo as pessoas estão finais, assim, no momento que começaram, falou, pô, não, nada a ver. Não existe, de onde é que você tirou isso e tal? Pô, o João tá viajando. E aí o Renan tava na sala na hora, e o Renan, enfim, já conhecia minha pesquisa. E aí ele levantou a mão e falou assim: o Lucas tem uma coisa a dizer sobre isso. E aí eu Muito bom. E aí eu falei sobre o meu caso, falei sobre a minha pesquisa, assim. Naquele momento, ficou evidente para mim, assim, que o processo de pesquisa no qual eu tava me envolvendo. Ele extrapolava a singularidade dele na medida em que ele poderia servir de inspiração para outros processos de administração de conflito. Né? Claro que isso não é uma consequência necessária, né? Mais uma vez, né? Profecia não é ciência, então acho que não se trata disso. Mas isso, de certa forma, isso acaba expandindo um horizonte cognitivo no sentido de você pensar que isso é uma possibilidade. Bem que você está dizendo, bem na linha do que você está dizendo. Eu vejo nisso, e aí, desse jeito, coisa, desde como a tecnologia uma social. metodológica. Fazendo uma reflexão metodológica, foi muito curioso, porque no passar desses meses, né, eu comecei a perceber que meu trabalho de campo começou a ser feito num espaço que eu nem imaginava que estaria sendo feito, e muito antes do que eu imaginei que eu começaria. Que era na sua atuação como voluntário da DPU, isso? Como voluntário da DPU. Muitas das reflexões que foram colocadas ali, enfim, que foram para a dissertação, né, ajudaram a perceber esses pontos de maneira comparativa. Legal, Luca, bem interessante. Aí, assim, né, como a gente tem mais de 10 minutos, mais ou menos, para a gente ir encaminhando para o final e até, né, conectar um pouco com aquela reflexão que a Beth propôs no início, queria dizer assim, o que que eu tinha pensado sobre essa questão do consenso, sabe, o que que você pensa, como que você acha que a sua pesquisa te ajuda a pensar o contexto político, enfim, ou, enfim, como que você está percebendo isso a partir da sua trajetória também. Mas é porque o que que me deixou inquieto com relação à sua pesquisa, que me fez pensar em coisas que a gente tem discutido, né? Como a Beth falou, eu também tenho participado do LAESP, a gente tem feito um acompanhamento dessa questão que a gente está chamando, com uma chave ampla, de ordem sanitária, né? Como que as alterações na ordem sanitária elas estão, né, procedendo mudanças, tanto no campo jurídico, como em outros campos de relações sociais, diante de uma crise tão grave como a que a gente está vivendo, né? E aí vale a pena fazer um pequeno parênteses, que é sabendo que. As primeiras legislações sobre favelas no Rio de Janeiro foram legislações sobre ordem sanitária. Então, esse recurso de utilizar a ordem sanitária como uma escusa para cometer arbitrariedades ou regular coisas que não estavam na pauta, não é novo, não é nenhuma novidade. Então, a gente está um pouco atento a essa questão e temos
pensado sobre isso, mas, né, estamos vivendo um momento agitado e essas questões estão todas misturadas. A gente está tentando elaborar elas. Eu acho que isso é um papel muito importante do que a gente faz, né, de fazer ciência, de fazer pesquisa, que é esse esforço que a gente faz individualmente e coletivamente ajuda a gente a organizar o mundo, né, um pouquinho, claro, para a gente poder seguir andando, né. E aí, essa claro. Questão do consenso, ela me veio porque eu fiquei pensando no seguinte: a gente está vivendo um momento assim, muito ímpar, né? Muito único, tipo, no mundo inteiro, né? A gente vai pensar, a última vez que o mundo parou nesse nível tem 80 anos, foi a Segunda Guerra Mundial, e a última crise pandêmica dessa magnitude tem 100 anos, que foi a gripe espanhola, né? Um pouco mais de 100 anos, mais ou menos. E aí a gente tem, normalmente quando a gente fala de produzir consensos políticos, né, ampliando um pouco a nossa questão, a gente, uma questão que é sempre colocada é o inimigo em comum, né? O inimigo em comum é um recurso, é um velho recurso, né, de Maquiavel a muitos outros depois e muitos outros antes também, mas para falar num pensador que é importante para a modernidade, o inimigo em comum é um recurso para criar afeto político, criar unidade. E aí a gente, enfim, se a gente for fazer uma análise do bolsonarismo, a própria ideia da rejeição ao PT é uma construção de um inimigo em comum que, de alguma forma, une né, essas pessoas politicamente. E aí eu fiquei me perguntando, se a gente tem um momento que a gente tem um inimigo em comum tão óbvio, talvez o inimigo em comum mais óbvio possível, e ainda assim a gente não está conseguindo construir consensos. Né? O tecido social está tão esgarçado que a gente não consegue produzir consensos nem com um inimigo em comum tão óbvio. E aí eu fiquei pensando nisso, como que a gente pode olhar. É uma outra questão também que me vem à cabeça, com várias ressalvas, mas é a questão do Schmitt, por exemplo, quando o Schmitt fala sobre a questão do estado de exceção, e ele vai construir a ideia justamente que, tipo, olha, a gente sabe quem de fato é soberano quando sabendo quem apita no momento da exceção, não é no momento da ordem. A soberania, para o Schmitt, né, é exercida no momento da exceção. E aí o que eu vejo é, a gente está vivendo um momento de exceção, aparentemente caminhando cada vez mais para um momento de exceção, e ao invés da gente estar reafirmando uma soberania que a gente, né, de alguma forma tentou consolidar nesses anos democráticos, a gente está em plena disputa dessa soberania, né, sendo disputado por N significados, N atores. E aí eu fiquei pensando nisso, o que a gente pode pensar para construir outros consensos, né? Para entender o que tem de legítimo, né, no que está acontecendo, na eleição do Bolsonaro, nessas pessoas estarem talvez querendo ser ouvidas, né? O que a gente pode refletir sobre essa produção de consenso? Eu sei que não é uma pergunta fácil, não estou te pedindo uma resposta, é mais dividindo uma inquietação mesmo, uma reflexão que tem a ver com o que a Beth falou no início, né? Como que a gente consegue usar esses elementos que a gente conhece para pensar por onde a gente pode ir, entendeu? Eu vou tentar pegar duas pontas soltas e vou tentar fazer um nó com elas. Não sei se eu vou conseguir. Uma parte do que a Beth contou, falou no início, né, quando ela fala sobre isso, por que a gente não consegue produzir consensos, por que, enfim, estamos nessa era da fake news, enfim, e às vezes o óbvio a gente não consegue consensualizar, mesmo diante das evidências da ciência e tudo mais. E outro ponto, quando você falou em relação à construção do inimigo comum que a gente tem agora, eu acho que a gente não tem um inimigo comum, a gente não conseguiu produzir um consenso nem em relação a isso, né? Sim. A despeito das evidências, né, de que você tem um vírus, que ele. Enfim, é isso, né? Como você, acho que dispensa comentários, né? A gravidade do que a gente está vivendo do ponto de vista pandêmico. Mas a maneira como o espaço público tem sido disputado, sobretudo pela ala bolsonarista, não consegue permitir nem isso. Você vê que, você não, na verdade, a gente não consegue. Nem o Palácio do Planalto consegue produzir consenso lá dentro, Sim. entre as alas diferentes, né? Gabinete do ódio, Sim. militares, não consegue produzir consenso, Sim. que está colocado ali. Verdade. E quem paga é a sociedade brasileira, no final das contas, né? É a gente que vai se arrasando no meio do caminho, assim. E, claro, sem sombra de dúvida, né? A gente se arrasa em maior ou menor grau, dependendo de qual é a nossa posição do ponto de vista da pirâmide social, né? Em relação a Claro. marcadores de gênero, de raça, de classe, acho que isso fica Claro. muito marcado, né? O corona não atinge todas as pessoas da mesma maneira. Não. E Aliás, aí, sobre. esse é o a pseudo-verdade mais cruel, né? Porque as pessoas A falam disso pseudo-verdade mais cruel. como se fosse uma coisa muito óbvia e não tem nada de óbvio. O que a gente vê, os Não. números mostram pra gente é o
justo oposto disso, né? Claro. O Guilherme Boulos fez uma postagem, salvo engano, na semana passada, sobre os números de mortos, de mortos infectados no Morumbi e em Brasilândia. E é discrepante, assim, é abissal a diferença entre o percentual de mortos, né? Muito maior em Brasilândia. E, então, assim, ao mesmo tempo, quando a Beth faz essa pergunta da coisa do esvaziamento, eu fico pensando que eu acho que talvez essa resposta, um amigo, antropólogo, inclusive, Gabriel Tardelli, também do NUPIJ, uma vez a gente conversava sobre a sensação de pertencimento. Eu não sei se talvez a resposta seja um pouco por aí, mas eu acho que existe um esvaziamento que eu acho que inviabiliza, inclusive, essa produção de consenso, mas um esvaziamento, de certa forma, de legitimidade, de se reconhecer, de se identificar com alguma coisa, né? E aí, de certa forma, o bolsonarismo conseguiu ocupar esse espaço, as igrejas evangélicas conseguem ocupar esse espaço, né? Assim, talvez seja um espaço lacunado, enfim, acho que várias análises de conjuntura já estão colocadas em relação a isso, um espaço lacunado em relação aos movimentos sociais de esquerda, né? De trabalho de base, clássico mesmo, assim. Quando a gente vê em 2018, a mobilização que foi feita, né, Banquinhas da Democracia, para tentar ouvir a voto, foram movimentos tão potentes de trabalho de base, mas que eles não continuaram, não se perpetuaram. Eles foram feitos naquele momento eleitoral e depois se esvaziou de novo. E aí isso deixa uma lacuna, né? Porque o pastor tá todo domingo. Todo domingo o pastor tá chamando a pessoa lá e diz para ela que ela é importante, inclusive, conhece ela pelo nome. Ele se torna uma referência, assim. Aquilo cria uma sensação de pertencimento. Não tem nenhum problema em relação a que esse pertencimento veio do meio religioso. Acho que essa não é a questão. Mas isso é um espaço de disputa política. É um espaço de disputa de projeto de sociedade. É um espaço de disputa do que a gente imagina que vai ser a vida coletiva, né? Isso não se dissocia. Claro. Seja no âmbito da política institucional, partidária, seja nos diversos setores do tecido social. Eu acho que a resposta está um pouco por aí. E aí, quando essas pessoas se tornam referência para elas, quando o gabinete de ódio, de certa forma, se tornou aquele espaço de identificação de pertencimento, o que ele diz faz mais sentido do que o cientista diz. Claro. Porque o cientista é menos autoridade. E qual é a relação e a distância que esse cientista tem para essas pessoas essas pessoas que estão legitimando, né? Eu acho que você tocou num ponto que é muito sensível. A gente está, né, 2 minutos de encerrar. Mas, na verdade, eu acho que vai ter um pouquinho mais, porque a gente entrou um pouquinho depois das 8, tem mais uns 2 minutinhos. Mas eu acho que esse ponto que você tocou é muito importante. A questão da igreja, para mim, tem muito esse lugar da escuta. Eu percebo o seguinte, que boa parte de nós, e quando eu digo nós, eu me refiro tanto a quem se identifica como dentro de um campo da esquerda, como a sociedade, de uma maneira geral, não capturou o que de fato tem de legítimo na eleição do Bolsonaro. Porque tem algo de legítimo. E acho que quando a gente fica nesse exercício de chamar de gado, não sei o quê, por mais que seja difícil, porque também mobiliza a gente afetos negativos na gente, né? Porque a gente está se sentindo afetado por isso tudo e tudo mais, a gente está afastando ainda mais esse horizonte cognitivo e impossibilitando a gente de aproximar esse horizonte cognitivo, como que aconteceu no seu caso, ainda que ele seja único, e, né, poder olhar para que consenso é possível produzir. Então você vai pensar, por exemplo, tem países, não que essa comparação possa ser feita direta e objetivamente, acho que tem partidos ligados a movimentos religiosos. Um exemplo é a Alemanha, Angela Merkel. É um partido cristão, com um cristão na sigla, e que está lá governando e produzindo consenso, que consegue fazer um equilíbrio entre, sei lá, Berlim, ultrametropolitana, entendeu? Megalópole, e o interior da Alemanha mais conservador. Quando a gente está olhando para o poder executivo, vai acabar, né? Mas enfim. Esse é o papel do presidente da República, né? Ele não governa só para quem votou nele. Sim, exato. Esse é o ponto, né? Esse é um dos pontos. A campanha, né? Acabou. Esse é um dos pontos. Pois é. É isso, Lucas. A gente deve ter mais 1 ou 2 minutinhos aí, deixar essas palavras finais, se quiser falar, alguma consideração. Tá bom? Primeiro, eu queria agradecer muito por você ter aceitado o convite e por esse papo. Foi muito bom. Sempre é bom conversar com você, mas é legal a gente poder também divulgar, né, sua pesquisa, o que a gente faz. De alguma forma, instrumentalizar as nossas reflexões para ajudar a gente a viver o momento que a gente está vivendo. Eu acho que isso é o mais importante. Claro, eu acho que também, assim, vou no mesmo sentido que você. Gostaria muito de agradecer a você, todos os 30 segundos restantes. Convites. E, enfim, né, eu acho que essas reflexões todas, elas servem para nos inspirar, de certa forma, e acho que não só esperar, mas também lutar por dias melhores. Acho que as compreensões passam, é o que enche de sentido. É verdade. Obrigado, Lucas. Obrigado, gente. Todo mundo ficou com a gente aí essa 1 hora. Foi muito bom. Até a próxima, quinta-feira que vem.